Olá pessoal, bem-vindo a mais uma videoaula da Central de Dicas Automotivas. Sou Rogério Galvão e hoje vamos falar sobre outro tema muito importante. É o segundo tema das três perguntas muito importantes para você fazer na hora de comprar um veículo seminovo. Essa pergunta pode ser até meio... Tem pessoas que podem achar, poxa, mas isso é muito importante? Ou será qual é realmente a importância desse item, né? Desses dois itens? E eu vou dizer para você que é bem importante. A pergunta que deve ser feita, essa checagem que deve ser feita quando você for comprar um veículo seminovo: o veículo possui manual do proprietário e o veículo possui a chave reserva? E por que que esses dois itens são muito importantes? Eu estou passando aqui dicas para você comprar carros bem cuidados. Essa é a minha preocupação. Se a pessoa não tiver manual do veículo e chave reserva, os dois itens, a pessoa não possuir isso, se, por exemplo, a pessoa disser que não tem esses dois itens, eu acho que isso pode estar ocultando um problema maior. Porque a pessoa perder os dois itens é muita coincidência, né? O que pode estar ocultando? Um veículo ser proveniente de um leilão ou de locadora. As locadoras, às vezes, só costuma perder chave reserva e costuma perder manual do veículo. Eu não quero aqui ser contra a veículos de leilão ou contra veículos de locadora, mas é o que pode ocorrer quando a pessoa não tem a chave reserva e o manual do veículo. Por que que o manual do veículo é importante? Ali você tem várias informações sobre o veículo e mais, você tem todo o histórico de manutenção do veículo. Se a pessoa fez nas concessionárias, né, na concessionária autorizada, ali vai estar registrado as passagens do veículo na concessionária. Então é um item realmente importante se você está procurando um veículo em bom estado. A pessoa pode perder os dois itens? Pode ser roubado em um item, perder o outro, enfim. Mas é muito desleixo, eu acho, dessa pessoa, dela não ter reposto os dois itens. Porque chave reserva hoje, essas chaves tipo canivete, que já tem alarme, tem código de segurança embutido, se você perder, gasta aí, tem carros que chega a gastar mais de R$1.000 uma chave reserva. Então eu acho realmente bem importante. Com relação ao manual, outro fator bem interessante, eu gostaria até de deixar aqui para você até comentar aqui embaixo, né? Porque o manual, ele tem informações que às vezes a gente nunca se dá atenção, né? Demonstra muito interesse em ficar lendo, mas tem situações muito importantes lá. Até para você que não vai efetuar a revisão, né, na concessionária, por achar que é muito caro e tal, a manutenção depois que perde, que geralmente as pessoas depois que termina a garantia, procura o seu mecânico, né? Procura uma outra alternativa para pagar mais barato na manutenção. Mas ali você pode se basear o que você fazer na revisão de 20 mil, que ali está descrito, que o checklist que tem que ser feito, revisão de 30, de 40 e assim por diante. Quando trocar a correia dentada, a marca, a especificação correta do óleo, enfim. Então são itens importantes. E por isso que eu acho bem interessante você ficar atento caso a pessoa não tenha esses dois itens. Então, pergunta número 2, para você efetuar para o vendedor do veículo. Mesma coisa, não perca tempo em visitar, às vezes, um carro que não vai ter uma vistoria de procedência, como nós falamos na outra aula, e que não vai ter aí a chave reserva e o manual do veículo. Pergunta número 2, o veículo possui manual do proprietário e chave reserva? Se não tiver, não estou dizendo que é um carro com problema, mas para você ficar bem atento, porque pode estar ocultando um outro problema. Veículos de, como eu comentei, veículos de locadora e veículos de leilão, isso vai ser um tópico até que nós vamos falar mais para frente aqui na Central de Dicas. Existem bons carros sendo vendidos aí por locadoras, e nós vamos dar a dica para você comprar o carro certo da locadora. E também existem bons carros de leilão, mas também nós vamos dar algumas dicas certas para você procurar o veículo
adequado ao leilão, né? Como, por exemplo, leilão de diretoria de uma grande empresa, são veículos bem cuidados. Agora, mesma coisa de locadora. A locadora, quando vai vender um lote de veículos, se aquele veículo ele é monousuário, então ele é usado por uma pessoa. Se ele é multiusuário, usa por um monte de pessoas. Então, nós vamos dar essas dicas na hora exata. Aqui fica a dica, então, do manual e da chave reserva. E deixe aqui seu comentário sobre esse tópico. Você tem manual e chave reserva no seu carro? Você costuma olhar o manual do seu veículo para fazer o acompanhamento correto aí da manutenção? Vamos comentar sobre isso? E na próxima videoaula nós vamos comentar o terceiro item das dicas essenciais de compra de um veículo seminovo.